Olha, eu dei uma desculpa. Oh, para com ele. Você sabe exatamente a razão. Eu sei que você sabe. É porque eu te magoei? Não, eu não ligo sobre isso. É porque você não me deu imunidade. O quê? É isso? Desculpa, Flor, mas eu não posso desculpar por isso. Você tem. Bolha, desculpa por você. Flor, a Bolha sinceramente pede desculpas por não te dar imunidade. Eu acho que tudo bem. Oi, meu Deus, Folha, por que você fez isso? Eu pensei que você me odiava. Bem, eu achei que um argumento não deveria acabar uma amizade. Então vamos ser amigas de novo? Oh, Folha, nós somos amigas. Aí não somos. Nós somos amigas. Aí nós somos. Isso não parece uma amizade estável. Oh, agora você não quer ser minha amiga? Bem, eu prefiro ficar com fogo, já que ele aprecia a minha presença. Sabe, Fogo, eu nunca estive em uma montanha russa. Espera até você chegar à parte divertida especial. Especial? É uma cachoeira. Você é alérgico à água? É porque é água com lava. Oh. Isso é ótimo. Não, me tira dessa coisa. Ai, meu Deus, Folha, só relaxa. Quando a gente vai fazer bolinho de whey agora? The points are gone, we are free of them now, but we look on to the moment that we see the next slice of cake, a step closer to the prize brought on by Cake and Steak. Ai, meu Deus, é um inseto! Ele saiu! Ei, cadê a Folha? Ela morreu na montanha russa. Eu sei disso, mas o Centro de Recreação Supremo não vai reviver ela? Nós tivemos que vender o Centro de Recreações por causa de falta de salário. Você não veio apostar. Na verdade, eu quero. Quanto? Dinheiro do meu cofrinho. Bem, na verdade, eu realmente vendi elas, então obrigado pelo dinheiro. Peraí, você vendeu o Centro de Recreações, então isso quer dizer que a Folha não vai mais voltar? É, só vamos continuar. Não, eu quero a Folha de volta. Tô nem aí, agora temos que realmente continuar. Eu concordo, vamos fazer a eliminação. Temos que falar sobre algo primeiro. Sério? O quê? É sério que você não se lembra? Desculpa, bolhas não tem cérebro, fala aí. É sobre a cancelação de BPIS. Eu desisto, me ajuda. Se o número de votos for pra baixo de novo, eu vou cancelar o BPIS. Ai, meu Deus, eu espero que isso não aconteça. Vamos descobrir. O suspense tá me matando. Ei, galera, aqui está uma pegadinha. Pegue o centro de recreação do anunciador, bote no trampolim, bote esponja no trampolim, aí bota o anunciador e é uma pegadinha engraçada que você pode fazer facilmente. Esse programa foi patrocinado pelas pegadinhas engraçadas do bloco. Por favor, dê dinheiro à empresa sem mais anúncios para prevenir anúncios como esse em aparecer em shows de TV. Nós pensamos que anúncios são chatos, frustrantes, nojentos e irritantes. Você também não. Se você doar $1, você vai ganhar uma figurinha. Doe $5 e você vai ganhar um livro com um monte de informação de todos os nossos produtos mais recentes. Doe $100 e a gente vai botar o seu nome no nosso novo filme, A Luta contra Comerciais. Vê esse daí também. Tá na hora de acabar com os anúncios. Compre sapatos não deslizáveis tão estão totalmente em estilo esses dias. Tipo, a Flor vestiu eles uma vez. Então eles devem ser bons. Então o quê? Isso foi quase 2 anos atrás. Ninguém veste mais sapatos não deslizáveis tão Ai, meu Deus, você não sabe de nada. Você é roxo. Assista, tira esse cara daqui. Então compre agora. Não, compre. Desculpa, galera, nós tivemos menos votos do que da última vez. De novo. BPIS está cancelado. Então quem vence é a Ilha do Sonho? Ninguém vence. Não, isso é inaceitável. Por quê? Porque eu quero a Ilha do Sonho. Bem, tô nem aí. Eu acho que você não merece de qualquer forma. O que você jogou em mim? Eu não sei, não importa. Eu acho que são ovos de inseto. Ai, meu jardinador. Temos que correr, pessoal. Eles vão nos comer vivos. O que você ouve? Bem, eu não sei exatamente o que está acontecendo agora, mas eu ouvi algo sobre a cancelação do BPIS. Ai, meu Deus, isso é ótimo! Mas como? Bem, se BPIS acabou, nós vamos ser libertados. É verdade. O caneta tá certo? Eu ouço passos. Uau, eu mal consigo esperar.
Cortador de bolhas, os perdedores estão mortos. Continua correndo. O que a gente faz sobre essa caída? Pula. Sim, eu vou conseguir. Fogo, tenta queimar os insetos. Não vai funcionar. Tô tentando. Ah, não. Oh, não, o fogo foi comido. Só continua correndo. Não tá matando todos eles. É claro que não. Construí eles para serem fortes. Peraí, você construiu os insetos? Ups, esquece que eu disse alguma coisa. Eu não acredito. Meus segredos têm que ser privados. Bem, acho que tá na hora de fazer isso. Bem, eu não sei mais o que fazer, porque todos os competidores morreram. Oh, sério? Exceto David, é claro. Ele é imune a insetos. Peraí, eu tenho um clonador de David. Eu decidi não cancelar BPIS. Oh, sério? O bolo dessa vez é um bolo vermelho. Oh, sério? Foi recomendado por Total Drama 5543. Oh, sério? Vai se inscrever pro canal dele. Oh, sério? Tem 3 pedaços de bolo. Oh, sério? 3 competidores estão salvos e vão ganhar bolo. Oh, sério? Um competidor vai ser eliminado. Oh, sério? Bonnie teve imunidade, então ela está salva. Oh, sério? De todos 735 votos, Fogo só teve 86 votos. Então ele também está salvo. Oh, sério? Então é a Flor ou a Folha? Oh, sério? Folha está salva com 125 votos. Oh, sério? E a Flor é eliminada com um recorde de 524 votos. O quê? Sem jeito! Ai, meu Deus, como vocês votaram a vida. As mortes foram falsas, obviamente. Tô nem aí. Flor, você é a primeira e última pessoa a ser eliminada antes da final. E você, Flor, foi eliminada com 4 votos. Esponja. É eliminado com 4 votos. Loco. É eliminado com 6 votos. Madeira. É eliminado com 9 votos. Adeus, Pino. Deus, minha amada de vencedor tarde demais. Mas eu sou a líder do time, você não pode fazer isso? Ah, não. Borracha, você precisa de uma líder heróica como eu? Agulhinha recebeu 12 votos. É, mas agulha, por que você não gosta de ser chamada de agulhinha? Prima, tá na hora de dizer adeus. Adeus, bala de golfe ou BJBJ por curto. Oi, isso é tão hilário. Agora as minhas chances de vencer foram de 7,143% pra 0,000%. Moeda, parece que esse é o fim pra você. Bola de Neve, desculpa te contar isso, mas você foi eliminado com um recorde de 47 votos. Não, Fósforo, não! Você foi eliminada! Meu Deus, eu sei que é difícil, mas você tem que, continuar. Você tem que, vencer isso para, nós! Borracha, adeus. O Caneta vai ser eliminado. Loco, desculpa te contar isso, mas você recebeu 112 votos. Isso é o suficiente pra te eliminar, de novo. Não, você não pode me eliminar. Eu sou a estrela do show. O Bola de Tênis é eliminado. Você recebeu 259 votos, que é o maior de todo mundo. Que? Essa caixa falante deve estar quebrada. David é eliminado. Ah, sério? Cubo de Gelo, você foi eliminada. E o Pedra é eliminado. Esponja, um recorde de 432 votos, você foi eliminado de novo.
Eu não vou ser eliminada, eu tenho meu espelho! Porque tem um arbusto aqui. É muito brilhante. Não, aqui de novo não! Então agora nós temos os nossos 3 finalistas. Bolha, fogo e folha. Vote quem você quer que vença. Eu esqueci de dar os seus prêmios. O seu prêmio por entrar nos 3 finalistas. Um outro prêmio? Eu amo prêmios. O que são os prêmios? Tudo que vocês perguntarem. Tudo. Absolutamente tudo. Eu desejo por paz mundial. Desejo pronto. Mas você fez nada. Eu acho que o mundo já é pacífico. Continuando. Bolha. Eu quero bolha. Desculpa, Bolha, mas isso é muito caro para o nosso salário, então desejo recusado. Agora fogo. Eu quero meu dinheiro de volta. Desculpa, eu já gastei em algo. No quê? Novos centros de recreação. Uau, obrigado. Peraí, você não comprou esses porque você gosta da gente, não é? Não. Então por que você comprou? Pra eu fazer isso. Isso. O que é isso?